o conceito de self-support na Gestalt-terapia. É sobre isso que eu quero conversar com você hoje aqui. Aguarde! Que é exatamente esse self-support na Gestalt-terapia. Antes da gente começar, claro, vou sempre lembrar você a importância de você curtir o canal, se inscrever, compartilhar com seus amigos. Esse é um espaço para você. Então, vamos aqui falar um pouco desse self-support ou auto-support. Basicamente, a gente tem que lembrar que a terapia corre nessa direção. A ideia sempre é que o nosso cliente possa desenvolver o seu self-support, que ele possa ter essa autossustentação. E o que é então exatamente isso? A gente pode dizer que seria o processo de autossustentação, de independência, de uma estrutura que todos nós precisamos ter. Mas parece que o neurótico e a criança não possui isso. A gente consegue entender que a criança está em desenvolvimento e ela precisa construir o seu autossuporte. Mas, por outro lado, temos no nosso consultório clientes neuróticos que trazem uma grande dificuldade na utilização do seu potencial e, consequentemente, da sua autossustentação, o seu autossuporte. É importante lembrar que suporte, em inglês, é sempre essa ideia de sustentação, de suporte mesmo. E é assim que entendemos na Gestalt-terapia. Então, você pode chamar também de self-suporte, auto-suporte. Seria basicamente a mesma coisa. O que precisamos sempre entender é que o nosso cliente precisa atingir esse ponto. Caso contrário, ele possivelmente vai utilizar, vamos dizer, recursos de manipulação. E muitas vezes, esse neurótico, ou como Fritz gostava de dizer, o neurótico infantiloide, vai tentar manipular o meio e o próprio terapeuta. Então, acreditamos na Gestalt-terapia que todos nós precisamos atingir essa autossustentação, uma independência, não apenas financeira, mas basicamente emocional, assumindo a responsabilidade pela nossa existência, conseguindo ter uma estrutura para dar conta da nossa vida e todas as questões existenciais que estão presentes no nosso dia a dia. É assim que eu termino hoje. Espero que você possa aprofundar mais esse ponto tão fundamental da terapia, que você possa, junto com seu cliente, trabalhar esse self-suporte, essa autossustentação tão fundamental para o crescimento humano. E fico por aqui hoje, mas te aguardando na próxima semana. Até lá!